Olá, vamos a mais duas notícias sobre a atuação da Advocacia-Geral da União nos últimos dias. Do TRF da primeira região, a AGU derrubou a liminar que determinava a suspensão da licença de operação da usina hidroelétrica Belo Monte, no Rio Xingu. Os procuradores da AGU demonstraram que a suspensão da licença poderia impactar na administração e na economia públicas. Se as obras fossem paralisadas, estaria em risco uma receita de aproximadamente 224 milhões de reais anuais. A AGU também demonstrou que a paralisação das obras poderia impactar na demissão de 17 mil pessoas que trabalham no projeto no sul do Pará. O Ministério Público Federal havia pedido a suspensão da licença até que algumas condicionantes do projeto fossem cumpridas, como a reestruturação da FUNAI em Altamira. Mas a AGU explicou que medidas como a elaboração de cronograma e aporte de recursos para esta reestruturação já estão sendo tomadas. O TRF concordou que havia risco de prejuízos sociais e econômicos com a paralisação das obras e derrubou a liminar. E também, na Justiça Federal, a AGU demonstrou a validade de uma atuação da Agência Nacional de Vigilância Sanitária, a ANVISA, que negou o pedido de renovação automática do registro de um medicamento à base de vitamina C. O laboratório responsável pela fabricação do produto alegou que houve demora da autarquia para responder seu pedido de renovação, mas os procuradores explicaram que nenhum produto que requer registro no Ministério da Saúde pode ser liberado para comércio antes de ter sua composição minuciosamente avaliada. O TRF entendeu que a Anvisa não só pode deixar de renovar automaticamente este tipo de registro, como também tem o direito de determinar que o fabricante comprove que o produto continua clínica e terapeuticamente seguro e eficaz, de modo a resguardar a saúde pública. Outras notícias sobre a atuação da AGU você encontra no portal agu.gov.br e também nas nossas redes sociais. Até mais!